Bom dia, Sérgio. Bom dia. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Não deu para assistir aula ontem, não foi isso? Não, não. Joia. Sem problema, sem problema. Sem problema. A aula já está no YouTube, viu, Sérgio? Sim. Depois você assiste ela. Ontem nós acabamos o capítulo, o terceiro capítulo, Múltiplos e Divisores. Nós acabamos ontem com problemas envolvendo MMC e MDC. Bom, então depois se assiste para não ficar essa lacuna. Quarta-feira que vem, deixa eu só abrir aqui o documento. Quarta-feira que vem, a gente começa o capítulo de números fracionários e números decimais. Aí é um capítulo longuíssimo, longuíssimo, muito longo. Mas muita coisa, de novo, Sérgio, de novo, muita coisa que você nem desconfia, cara, nem desconfia que existe. Muita coisa, apesar da maioria das pessoas acharem que é coisa de criança, que não se deve perder tempo. Assiste a aula de ontem que você vai ver o que é coisa de criança. Você vê. Muito, muita informação na aula de ontem, Sérgio, muita informação que você, das duas, uma, ou você nunca viu, ou se viu, já esqueceu. Eu acredito que você não tenha visto. Mas vamos lá, Sérgio. Estamos trabalhando as funções do primeiro grau. Na aula passada, hoje a gente vai aprofundar legal. Vamos fazer um aprofundamento, Sérgio. Então, deixa eu ir conversando com você. É o tempo que eu carrego aqui, Sérgio, o pincel. Carrego o pincel. Então, hoje a gente vai, Sérgio, aprofundar legal. Vamos fazer um aprofundamento. Hoje você vai ver as famosas. Se não for para você, vai passar a ser. As famosas inequações quocientes do primeiro grau e inequações produto do primeiro grau. É mesmo o filé mignon desse conteúdo. É justamente isso, inequação quociente do primeiro grau, inequação quociente do primeiro grau. Para começar, Sérgio, a gente vai ver agora, eu vou ensinar para você uma técnica para você construir de maneira rápida, Sérgio, o gráfico de uma função do primeiro grau, tá bom? Junto com a função constante, é o gráfico mais rápido que você tem para traçar, é o gráfico da função do primeiro grau, junto com o gráfico da função constante. Eu vou precisar disso, garoto, que é de agora em diante, não só no decorrer desta aula, mas também de agora em diante eu vou precisar, tá bom? Você já sabe, da aula passada, que o gráfico de uma função do primeiro grau é uma reta que pode ser crescente para você aí olhando assim aí agora. Você olhando para mim, pode ser crescente ou pode ser decrescente, tá bom? Então, Sérgio, para a gente começar rapidão, rapidão, olha aí, eu quero traçar o gráfico dessa função, Sérgio. É fácil, é rápido. Cara, você com três traços, um, dois, três. Você traça o gráfico da função. É rápido, cara. Sério. Vou repetir, Sérgio. Um, eixo X. Dois, eixo Y.
3, o gráfico. É rápido. Só que eu vou explicar propositadamente devagar. Mas ligue aí o seu desconfiômetro, ligue aí o seu Simancol e perceba, poxa, o professor aí está explicando uma coisa rápida, mas ele está explicando de uma maneira devagar, de propósito, que é para eu entender. Mas, na realidade, é rápido. Depois eu jogo para você como é que tem que ser rápido. Mas agora não, Sérgio. Agora não é interessante. Né? Então vamos lá, Sérgio. F de x igual a x mais 5. F de x, Sérgio. Espero que já esteja no seu DNA. Você chama de y. Então, ó, o primeiro traço. Y. Segundo traço. X. Aí. E aí, Sérgio, tem uma coisa muito, muito, muito interessante, mas interessantíssima, e que você não sabe, mas vai saber hoje, que legal, que bom, é. Qualquer ponto, Sérgio, que eu marcar aqui em cima do eixo X, tá vendo, Sérgio? São pontos, aliás, não vou querer isso aqui, não. Separar um pouco mais. Isso. Mas, Sérgio, tá vendo esse ponto aqui? São pontos distintos. Ó, 1 para x, 2 para x, 3 para x, 4 para x, 0 para x, menos 1 para x, menos 2 para x. Todos eles, Sérgio, são pontos distintos, é claro. Geometricamente falando, são pontos distintos. Mas todos eles, Sérgio, têm uma coisa em comum. Você nunca parou para olhar isso. Nunca parou. Aí é que entra a minha experiência. Todos eles têm uma coisa em comum. E o que é, professor, que tem em comum? Sabe o que é? Ó? Par ordenado, tá vendo? É o valor de y. Todos eles, o valor de y é zero. É isso que eu quero que você entenda, Sérgio. É isso que eu preciso que você entenda. Esse ponto aqui, tá vendo? Ele tem um valor para x, que é o número 1, mas o valor de y é zero. Cadê o valor de y? Deixa eu ver, a partir daqui, cadê y? Zero. Esse ponto aqui agora, Sérgio, tá vendo esse ponto aqui agora? O valor de x é zero. E o valor de y, o valor de x é 2. E o valor de y é zero. Se eu chegasse aqui, Sérgio, me dê o valor desse ponto aqui. Pô, você me daria, professor. Aí é tranquilo. X é 1, x é 1. Y é menos 4. Pronto, aí, se eu pedisse isso para você. Então você conclui, Sérgio. Você conclui que se o ponto estiver em cima do eixo x, se o ponto estiver em cima do eixo x, o valor de y será zero. Jesus Cristo, olha só você, Sérgio. Que ponto é esse aqui? Vamos lá. As coordenadas é x é menos 1, y é zero. Esse ponto aqui, Sérgio, x vale 3, y vale zero. Então, poxa, qualquer ponto marcado em cima do eixo x, qualquer ponto marcado em cima do eixo x, qualquer ponto marcado em cima do eixo x, o valor de y é zero. Qualquer ponto marcado em cima do eixo x, o valor de y necessariamente será zero. Rapaz. Então, peraí, pessoal. Peraí. Se eu faço y valer zero, então o ponto que eu vou achar vai estar em cima do eixo x. Professor, repete aí para mim. Se eu faço y valer zero,
Se eu faço y valer zero, o ponto que eu vou marcar estará em cima do x. Se eu fizer y vale zero, o ponto que eu vou marcar estará em cima do eixo x. Então é simples. Olha, Sérgio. Caraca! Meu Deus do céu, olha que coisa fantástica! Aí, aí, eu estou aqui já. Pronto. Venha para cá. Retorne para cá. Qualquer ponto marcado em cima do eixo X, qualquer ponto marcado em cima do eixo X, o valor de Y será zero. Qualquer ponto marcado em cima do eixo X, o valor de Y será zero. Agora, e qualquer ponto marcado em cima do eixo Y, você já começa a desconfiar. O que é que vai acontecer? Você já começa a desconfiar. Então, se eu peço para você, Sérgio, isso daqui. Se eu pedir para você isso daqui. Ó. Par. Que obedece uma ordem. Ordem alfabética. Par que obedece uma ordem alfabética. Par ordenado. Então aqui eu teria 2 para x. Eu teria 2 para x. Eu teria 2 para x. 3 para y. Bom, tranquilo. Agora, se eu pego esse ponto e venho para cá. Venha, até marcar ele aqui. Você já percebe que o valor de y, o valor de x será zero. Que é justamente o que eu vou fazer aqui agora para você. Ó. Vou apagar isso daqui e vou marcar esse ponto aqui. Ó. Ó. Esse ponto é distinto desse daqui, que é distinto desse daqui, que é distinto desse daqui. Esse ponto é diferente desse. Todos esses pontos aqui, eles são distintos, eles são diferentes. Mas eles têm uma coisa em comum. O valor de x é zero. Então, esse ponto aqui, x vale zero. Vamos ver? X vale zero. Cadê o eixo x? Cadê o eixo x? Encontrei. Encontrou aonde? No número zero. E quanto é que é y? Quanto é que é y? Professor, y é 3. Aqui agora, cadê o valor de x? Deixa eu encontrar x. Ah, x é zero. E cadê o valor de y? Y é 2. Aqui o valor de x é zero e o valor de y é 1. Aqui o valor de x é zero e o valor de y é menos 1. O que é que você conclui? Qualquer ponto que você estiver marcando em cima do eixo y, qualquer ponto que você estiver marcando em cima do eixo y, o valor de x será zero. Ah, sim, peraí. Então, peraí. Qualquer ponto que eu marcar em cima do eixo y, qualquer ponto que eu marcar em cima do eixo y, qualquer ponto que eu marcar em cima do eixo y, o valor de x será igual a zero. X valerá zero. Pô, mas aí é fácil. Y igual a 5. Y igual a 5. Tá aí. Ah, é demorado. Mas eu pedi para você ligar o seu desconfiômetro. Lembra que eu pedi, Sérgio? Deixa seu desconfiômetro ligado aí. A explicação é a mais devagar que eu possa. É a mais devagar possível a explicação. É propositadamente devagar, está traçado o gráfico. Esse gráfico que você está vendo é dessa função. Vou para outro exemplo. Vou para outro exemplo aqui agora.
Vamos lá. Eu quero traçar o gráfico dessa função. Eu quero traçar o gráfico dessa função. Tá aí, ali, ó. Função do primeiro grau. Aquilo ali, eu sei que é função do primeiro grau, ninguém mais nunca vai poder me dizer que é função do primeiro grau. Aliás, ninguém nunca disse. Estou falando em uma prova clara, em uma avaliação. Ninguém nunca disse. E nem precisa, porque você é obrigado a saber que aquela função ela é desse tipo. Ela tem esta forma. Forma. Ela tem esta forma. Ax mais b, ax mais b. Olha lá, ax, o a é menos 1 e o b é 10. Então é função de primeiro grau. Eu já sei disso. A física está povoada de funções do primeiro grau. Como é que eu faço para traçar o gráfico? Bem simples. Mais simples do que isso, eu aqui agora, eu não consigo enxergar o que, é que seria mais simples que isso. Aqui agora, se você me desse 300 anos, eu tenho certeza que eu também não conseguiria encontrar algo tão rápido como e simples como a construção desse gráfico. Como esse gráfico é uma reta, nós vimos isso na aula passada, a geometria plana, que é uma ciência separada da matemática, apesar das pessoas acharem que é a mesma coisa, nunca foi, não é e nunca será. Geometria plana, matemática é matemática. A geometria plana nos diz que para você traçar uma reta, você precisa de dois pontos. Pegue dois pontos, você traça uma reta. Está um ponto aqui. Ah, papai do céu mandou dizer que eu vou por esse daqui. Pronto. Aí você traça uma reta. E o que, é que você vai fazer, então? Você vai se aproveitar desse fato. Tá? Aliás, falando em geometria, eu estou ansiosíssimo para a gente começar o curso de geometria plana da gente. Só que a gente ainda não pode começar. Porque a geometria plana, ela usa a matemática para se expressar. Apesar dela não ser matemática. Aliás, como não é a química, como não é a física, como não é a geofísica, como não é a astronomia, como não é a astrofísica, como não é a física. Só que elas precisam da linguagem matemática. A gente ainda não tem essa linguagem matemática. Logo, logo que a gente vai introduzir um dia geometria plana. Pô, então é simples. Eu preciso de dois pontos, né? Ah, é dois pontos ali? Ah, é fácil. Eu vou marcar um ponto em cima do eixo Y e vou marcar o outro ponto em cima do eixo X. Pô, maravilha. É maravilha mesmo, sem nenhuma ironia. Sem nenhuma ironia. Então lá vou eu. Vou fazer o Y valer zero. Vou fazer o Y valer zero. Quando eu faço o Y valer zero, o ponto que eu vou marcar está em cima do eixo X. Repete aí, professor. Repete. Eu vou fazer o Y valer zero. Quando eu faço o Y valer zero, o ponto que eu vou marcar está em cima do eixo X. Pronto, então eu vou fazer valer zero. Pronto, fiz valer zero. E o valor de X eu encontro. X igual a 10. Vamos supor que o 10 esteja aqui. Aí, 10. Dos dois pontos, eu já tracei um. Muito bem. Apaga. Volte. Eu preciso do outro ponto. Pô, mas aí é fácil. Eu vou marcar esse ponto em cima do eixo das ordenadas. Eixo popularmente conhecido como eixo Y. Eixo das ordenadas. Pouco conhecido como eixo dos senos. Eixo dos senos. Eixo das ordenadas. Todo mundo conhece como eixo vertical o eixo Y. Mas é também chamado de eixo das ordenadas. Não confundir com coordenada. Coordenada é diferente de ordenada. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Pô, mas peraí. Se o professor Ayrton vai marcar um ponto em cima do eixo Y,
Então, necessariamente, o valor X é zero. Ah, rapaz, isso aqui é zero. Tem que ser zero, já que eu quero marcar em cima de Y. Professor, tira esse menos do zero, porque não existe menos zero. Zero é um número neutro. Ele não é nem positivo. Então, tire ele daí, tire. Isso. Tá aí. Quanto é que é Y? Y é 10. Aí, dois pontos. É o que eu estava precisando? Dois pontos. Aí. Função decrescente. Eu já sabia disso, porque o valor do coeficiente angular, o valor do coeficiente angular, o valor do coeficiente angular, ele é negativo. O valor do coeficiente angular, valor do coeficiente angular é negativo, menos 1. Então é decrescente. Segundo exemplo, Sérgio. Vou partir para o terceiro, só que agora eu vou pisar um pouquinho mais no acelerador. O primeiro foi extremamente devagar. Esse foi devagar. O terceiro exemplo eu já vou ser um pouquinho mais rápido. Mas a técnica é absolutamente a mesma. A mesma. Então lá vamos nós. Eu quero traçar o gráfico dessa função. F de x igual a 2x menos 6. Opa, função crescente, coeficiente angular, 2. 2 coeficiente angular. Coeficiente angular é o número 2 é o coeficiente angular. Certo. Positivo, 2 é positivo, eu sei disso. Pô, então a função é crescente. Isso. Muito bem. Tá, então vamos lá, então. Vamos lá. Então, eu tenho eixo X e eu tenho eixo Y. Eu tenho o eixo X e eu tenho o eixo Y. Bom. Eu vou fazer Y valer zero. Então, faça aí, professor, o Y vale zero. Quando eu faço o y vale zero, o ponto que eu vou marcar é em cima do eixo x. Quando eu faço o y vale zero, o ponto que eu vou marcar é em cima do eixo x. Resolvendo a equação x igual a 3. Não vou mais resolver essa equação, porque isso é dia de quarta-feira. Não vou. Pô, então x igual a 3. Está aqui, ó, x igual a 3. Ok, Jorge. Dos dois pontos que a geometria diz que eu preciso para traçar uma reta, apesar da reta ser formada por infinitos pontos, mas para começá-la, para traçá-la, basta que eu tenha dois pontos. Se eu tiver dois pontos, não importa, dois pontos sempre, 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 sempre determinam uma única reta. Bom, agora eu preciso do outro ponto. Agora eu preciso do outro ponto. Agora eu preciso do outro ponto. Tá, então, lá vou eu aqui, então. Pô. O senhor precisa marcar em cima do eixo Y, então faça X valer zero. Pronto, faça X valer zero. Automaticamente ele vai estar marcado em cima do eixo Y. Caraca. Eu já tenho os dois pontos. Se eu já tenho os dois pontos, eu já posso traçar a reta. Mais um exemplo. Mais um exemplo. Mais um exemplo.
Eu quero traçar o gráfico dessa função. Sei lá. Ih, cara, ó, coeficiente angular é menos 4. Ele é negativo, então a função é decrescente. Ah, tá muito bem. Então vamos traçar. É decrescente. Tem que ser decrescente. Se não for decrescente, já era. Ayrton e Lu. Porque entre a matemática e Ayrton, eu não penso duas vezes. Quer dizer, eu não penso nenhuma. Eu fico com a matemática. Então, se ele não traçar uma reta decrescente, ele está errado, ele. Porque ali está dizendo, é decrescente. Tá bom, então vamos começar. Vamos. Quer começar pelo eixo X? Quero. Então faça Y vale zero. Quer começar pelo eixo X? Quer? Quero. Então faça Y vale zero. X é 9. Pá, vamos fazer de conta que 9 está aqui. É um exemplo. Vamos fazer de conta que 9 está aqui. Esse é o número. Tá bom. Falta outro ponto que eu vou marcar em cima do eixo Y. Vai marcar onde? Em cima do eixo Y. Ah, você vai marcar em cima do eixo Y? Então você, por favor, faça o X valer zero. Faça o X valer zero. O Y é 36. Vamos supor que 36 estivesse aqui. Está um pouquinho fora de escala. Aí você dá uns pontos. Tá aí os dois pontos, ó. Os dois pontos foram determinados, construídos, não, determinados. Agora eu vou construir a reta. Um abraço. Reta decrescente. Aí. É o gráfico mais simples que existe. Junto com a da função constante, é esse daí. É o mais simples que tem. Tá joia? Pronto. Então, nós começamos essa nossa segunda aula. Acredito que a gente ainda tem uma terceira. Tá bom? Senão, eu vou terminar não mostrando tudo que eu quero mostrar de função do primeiro grau. Tá aí. Deixa eu só olhar o livro, porque o meu satélite, o meu norte, a minha bússola, o meu referencial, o meu guia, a minha estrela é o livro. Certo, gráfico da função do primeiro grau. Acabei de mostrar isso para ele. Certo, certo. Ah, sim, joia. Isso, ok, joia, joia. Beleza. Estou indo no caminho certo. Muito bem. O que é que você vai fazer agora? Bom, bem simples, a gente vai estudar. Preste atenção nessa expressão. Faça o estudo da variação do sinal. Vou repetir. Cada um que está me assistindo tem um propósito diferente ao estudar matemática. Que bom, cara. Eu já tive aqui zilhões e zilhões de pessoas com motivos diferentes. O campeão é concurso público, mas já tive gente com dificuldade na escola e precisava urgentemente aprender matemática, não era concurso público. Já tive gente que precisava estudar matemática, olha só a coisa curiosa, para poder ajudar o filho na escola que estava com dificuldade. Então, foi um senhor que ficou comigo aqui há algum tempo, e terminou aprendendo para ajudar o filho. Eu já tive gente, já tive um senhor aqui, caramba. Não era o nome do senhor, Annelise? Era funcionário aposentado da Petrobras? Demorisvaldo. Ele era um funcionário aposentado da Petrobras, mas ele sempre achou bonito matemática. Só que ele nunca conseguiu aprender matemática. Ele era aposentadão da Petrobras, já tinha mais de 70 anos.
Oswaldo. Então, ele achava bonito matemática, mas ele não teve tempo de estudar. Então, ele ficou comigo aqui um ano e meio, ele ficou comigo. Cara, 72, 73 anos, ele dava show aqui perto das crianças, dos meninos, dos garotos, das garotas que estudam aqui comigo. Cara, incrível ele, cara, incrível. Aprendeu matemática aos 70 e tantos anos de vida. Ele aprendeu, conseguiu realizar o sonho dele, que era, ele sempre achou bonito, sempre achava bonito uma pessoa pegar um lápis, um papel e demonstrar as coisas assim, pô, que coisa bonita, e achou a solução do problema. Aí ele se aposentou, pô, não, agora eu vou realizar o meu desejo. Então, eu já tive zilhões e zilhões e zilhões de propósitos, objetivos, realidades diferentes, cara. Mas, seja qual for sua realidade, guarda essa expressão, estudo da variação do sinal de uma função. Estudo da variação do sinal de uma função. Variação porque o sinal pode variar. Ué, e o que é o sinal? Sinal de positivo e sinal de negativo. É isso que é sinal em matemática. E pode variar. Um determinado intervalo, a função tem sinal positivo, mas no outro intervalo, ela passa a ter sinal negativo. Depois, retorna para o sinal positivo. Em um determinado intervalo, ela pode ter variação, é o sinal nulo, zero. Então, você precisa saber estudar a variação do sinal de uma função. Aqui, você vai começar hoje. Como é que a gente faz o estudo, a análise também, a análise da variação do sinal de uma função? Estudo da variação do sinal de uma função. Ou análise do estudo de função de primeiro grau. Você vai começar aqui agora. Tem de segundo grau? Tem. Tem. Mas não é o caso da gente agora, tá bom? Então, o que é que significa você estudar a variação do sinal? É você, por exemplo, me dizer. Para que valores de x? Olha aí vocês. Olha, pelo amor de Deus. Para que valores de x o valor de y será positivo? Para que valores de x o valor de y será negativo? E para que valor no singular, para que valor de x o valor de y será nulo? Repita aí. Eu sei que vai estar no YouTube, eu posso repetir isso 300 vezes. Como você faz isso quando não entende uma coisa? É isso mesmo. Como é que tu soube disso, porra? Quando eu não entendo a coisa, eu não tenho a mínima vergonha. Eu vejo 4, 6, 8, 10 vezes. Eu, ao contrário de minha esposa, que tem uma habilidade colossal, magistral para entender filosofia, minha esposa, ela com um vídeo, no máximo dois. Assistir o mesmo vídeo duas vezes, ela pega. Eu não, eu preciso assistir seis, oito vezes. Então, eu não tenho vergonha, não, nenhuma. Eu digo mesmo, tanto assim que eu estou em público aqui dizendo. Eu vou e assisto duas vezes lá, professor Clóvis de Barros Filho, dando uma aula sobre Kant. E aí eu assisto uma vez, duas vezes, da vez, aí qual é o problema? Não, o que ele está querendo dizer, o imperativo categórico, é isso, ah, sim. Então, eu não tenho a mínima vergonha, cara, de assistir. Então, se você, por acaso, também tiver essa característica minha, não se sinta envergonhado, não. Não se sinta, não. Assista duas, três, quatro, cinco, 20, 30, 50 vezes até você entender. Pronto, o importante é você entender. Então, o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou repetir de novo, mais uma vez, para você entender. Se não entender, assiste de novo o vídeo. Eu quero determinar quais são os valores de x, quais são os valores de x que fazem com que esse cara daqui seja positivo. Ah! Eu quero saber quais são os valores de x que fazem com que esse cara aqui seja negativo. E eu quero saber qual é o valor, u no singular, aqui no singular. De x que vai fazer com que y seja nulo. Entendeu? Entendi. Então você entendeu o que é fazer o estudo da variação do sinal de uma função. Pronto. Pô, maravilha. Então vamos começar.
Como é que a gente vai começar? Pelo gráfico. Pô, sem o gráfico é horrível. Dá para fazer? Dá, mas aí perde a graça. E eu me recuso. Aí para mim, perde a graça. E como sou eu que estou dando aula, eu tenho que achar graça no que eu faço. Porque, pô, senão não vale a pena. Você vai falar uma coisa em que você não acha graça? Não. Aí peça outra pessoa, mas eu não vou. Então, a graça, a beleza, o encanto, a diversão, a adrenalina, está no gráfico. Então, eu vou fazer pelo gráfico. Então, lá vou eu. É simples. Vou construir o gráfico. Primeiro passo. Eu já sei? Claro que eu já sei. Cristo Rei. Já sei. Caraca, já sei, professor. O senhor acabou de explicar. Já sei. Quer ver, professor, como eu já sei? Presta atenção como eu já sei. O senhor está tampando o Y. Quando o senhor faz isso, professor Ayrton, o senhor está dizendo que Y é zero. É isso, muito bem. Muito bem. Então, X, mentalmente, X vai valer 8. É só você resolver que X é 8. Muito bem, joga. O senhor reconstitui lá. Isso. Aí você, lá no dia da prova, você bota a borracha ou o dedo aqui no X. Botar o dedo, a borracha, o bocal da caneta em cima do X, significa que você fez o seu Y valer zero. Você fez o seu Y valer zero. Y é menos 8. Pronto, professor. O senhor já tem os dois pontos. Basta traçar. Já tracei. Então nem pedi. Vamos fazer o estudo agora? Agora a gente vai fazer o estudo da variação do sinal. Mas, para as meninas. É para entregar as meninas. É o Dia Internacional da Mulher. Hoje eu só estou com rapazes aqui. Você aí do YouTube, por acaso, se estiver me ouvindo aí, bom dia para você. Esqueci, Analiso, como sempre, para me lembrar das coisas que eu esqueço. Aqui eu só tenho dois rapazes, Sérgio e Fábio, não tenho nenhuma garota. Mas deve ter alguém aí do YouTube me assistindo, tá bom? Então, feliz Dia das Mulheres. Que a atenção e o respeito que a gente, infelizmente, só lembra de fazer no dia 8 de março, que se faça todos os dias, tá joia? Nelly já colocou aqui já um chocolatinho para as meninas que vêm a parte da tarde. Pena que eu não posso aqui pelo YouTube dar para você um chocolate. É para dar para as meninas, né? Isso, está na quantidade certa. Então, vamos voltar para cá. Nelis me lembrou do Dia Internacional da Mulher, 8 de março. Muito bem. E agora, o que é que acontece? Acontece o seguinte, preste atenção. Preste atenção aqui agora o que é que vai acontecer. Esse gráfico, ele está conversando com você. Terrível isso, cara. Terrível isso, cara. Tem que comprar depois um microfone sem fio, viu, Nelis? Ainda vou tropeçar aqui, vai ser uma comédia pastelão, ao vivo, eu tropeçando nesse fio. O gráfico, ele está conversando com você. Jesus, ele está conversando. Aliás, não é nem conversando. Quando eu falo conversa, admite um diálogo, né? Não. Ele está falando para você. Apesar de você não falar nada para ele, mas ele fala para você, só que você não entende bulhufas. Você pediu alguma coisa? Não. Então vamos ver o que é que ele está falando para a gente, esse gráfico. Ele está dizendo o seguinte. Está vendo aqui? Veja que daqui para cá,
daqui para cá, ó, essa parte daqui, tá vendo? Essa parte daqui, ela está acima do número zero no Y. Essa parte daqui, ela está acima do zero no Y. Aqui, encontre Y. Não, aí, pelo amor de Deus, aí. Pelo amor de Deus, é para encontrar Y, desculpe. Que número é esse aqui? Eu não sei, mas ele é positivo, ele é acima de zero. Aqui. É um valor positivo. Ótimo, ótimo. Então, essa parte aqui, acima do eixo X, você vai fazer o seguinte: é botar o sinal de mais, botar o sinal de mais, botar o sinal de mais, botar o sinal de mais. E o que é que significa isso? Qual é a mensagem do gráfico? A mensagem do gráfico é a seguinte: qualquer valor à direita de 8, qualquer valor à direita do 8, está vendo aqui, ó, 8,01, 8,02, 8,03, 8,00000000001, 8,1, 8,2, 8,3, qualquer coisa à direita de 2, seja o que for, eu vou encontrar Y no local positivo. Qualquer valor à direita de 2, eu vou encontrar Y em uma região positiva. Qualquer valor à direita de 8, eu vou encontrar Y no local positivo. Chega, não precisa mais nada, né? Qualquer coisa à direita. Aí você chega e diz: olha, para X maior que 8. Para x maior que 8, isso implica que a função é positiva. Caramba! Qualquer valor para x maior que 8, a função y, ela é positiva. Ela é maior que zero. Aqui. Muito bem. E se o x for igual a 8? Pô, mas é simples. Se o x for igual a 8, se o x for igual a 8, se o x for igual a 8, o valor de y será nulo. Então, se o x for igual a 8, o valor de y será igual a zero. Muito bem. E x à esquerda de 8? Vamos ver? X à esquerda de 8. Está aqui, ó. Ó, tá vendo essa parte aqui? Toda ela está abaixo do eixo x, abaixo. E eu vou encontrar. Já chegou? Sérgio, me dê um tempinho aí, rapidão. Eu me despedi aqui de minha esposa. Voltemos. Voltamos. Isso. Tá vendo aqui? A partir de 8 para trás. 7,9, 7,8, 7,7, 7,6, 7,5, 7,4. Quando eu for procurar o gráfico, eu vou encontrar o gráfico em uma posição cujo valor de y é negativo. Ah, repita aí.
Pronto, vamos pegar aqui agora. Pegou aqui. Vamos supor que isso aqui seja o número 7. É um exemplo, tá bom? 7. Vamos lá, vai. Pá, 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 pá. Encontrei o gráfico. Encontrou? Agora encontra Y. Espera aí, pessoal, dá um tempinho aí. Ih, cara, negativo. Encontrei negativo. O que esse gráfico está dizendo para você é o seguinte. Fulano, fulano, está vendo o número 7? Ele é positivo, é. Mas a função dele é negativa. Oxe, repete aí para mim. Está vendo o número 7? Ele é positivo, certo. Mas a imagem dele, a função dele, por intermédio dessa função, por intermédio dessa função, a imagem dele é negativa. E como é que tu sabe? Se tu não fez o cálculo ainda, não precisa, fulano. Não precisa, fulano. O gráfico está me dizendo, ó, a partir de 7, desce, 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 encontrou. Agora vira à esquerda, é negativo. É assim, é. Pessoal, só como curiosidade, confirma lá para mim. Agora eu fiquei curioso, professor. Confirme lá para mim que a imagem de 7 é negativa. Eu não estou duvidando do senhor, não. Apesar do senhor ser humano e, portanto, falível. Mas é uma curiosidade. Pô, 7 é positivo. Mas a imagem dele é negativa. É só para confirmar. Então vamos lá, vai. Ó, a imagem de 7. O gráfico está me dizendo, ó, vai dar negativo. Vai dar negativo, olha, vai dar negativo. Vai dar, eu não sei quanto é, mas vai dar negativo. Então vamos ver, vai. Rapaz, mas não é que é mesmo? Olha só. Deu negativo mesmo, cara. Cristo Rei. Caramba. Então, era isso que o gráfico estava tentando me dizer. Pois é, justamente, é o que eu falei para você, tem 5 minutos. O gráfico fala para você e você não entende o que ele está falando para você. Talvez porque você ainda não seja alfabetizado no matematiquês. Ele fala e você não entende o que é que ele está falando para você. Você não sabe fazer a leitura de um gráfico. Você não sabe fazer a leitura de um gráfico. A verdade nua e crua é essa. Não adianta, cara. Você não sabe ler um gráfico. É o que a gente está começando aqui agora. Então, 7 é positivo, ok. Mas a imagem de 7 é negativa. Por quê? É o gráfico está me dizendo. Simples assim, pô. O gráfico está me dizendo. É o gráfico está me dizendo. Ponto final. Então, você chega aqui e faz isso. Ó. A brincadeira é a seguinte: ó. Você vai fazer aqui, ó. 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 Então, faz assim, ó. E aí você escreve. Olha. Ih, cara, ó. À esquerda de 8. Escreve aí, Ayrton. À esquerda de 8. Pronto, tá aqui, ó. Escrevi. À esquerda de 8. Tá vendo, ó? À esquerda de 8. Para valores, à esquerda de 8. Para valores menores que 8. A função, ela será negativa. Tá aí. Foi o que eu acabei de fazer? Tcharam! O estudo da variação do sinal desta função. Tá aí. Fazer mais um exemplo. E depois eu vou ensinar para você. É estratégico isso. Aí não adianta, eu não vou mudar, não tem como. Eu vou fazer mais um exemplo, mais um. Esse foi o primeiro. Vou fazer o segundo. E depois eu ensino, digamos assim, uma maneira mais rápida de você fazer. Eu não vou mostrar isso agora, não, que não é legal. Eu sei que não é legal. Primeiro eu vou botar outra maneira, explicar do mesmo jeito. Aí eu vou pegar esse segundo exemplo que eu vou colocar no quadro, aí eu faço de uma maneira mais rápida. O que eu fiz aqui foi o gráfico completinho. O que eu fiz aqui foi o gráfico, quer dizer, apesar dele ser infinito, né? Foi o gráfico completo. Existe uma maneira que você não precisa construir o gráfico completo. Basta construir o eixo X, você não precisa nem do eixo Y.
Mas não é agora. Agora não. Tá bom? Eu vou jogar para você o segundo exemplo, tá bom? E você fica ligado ou ligada no que eu vou fazer, tá bom? Então, deixa eu apagar aqui agora. Isso. Então, vamos lá. Eu quero fazer a análise do estudo da variação do sinal dessa função. Tá aí, ó. Ó. O que é que eu quero? Saber quais são os valores de x que fazem com que y se torne positivo. Assuma valores positivos. Eu quero saber quais são os valores de x que fazem y assumir valores negativos. E eu quero saber qual é o valor no singular, o valor de x que faz com que y seja zero. Simples. Vamos construir o gráfico. Simples assim. No pain, no gain. Ah, isso eu acho interessante. Ó. Simples assim, cara. Então, vamos construir o gráfico. Pronto. Então, eu vou construir o gráfico. Completinho. Completinho. Então, eu vou começar. Eu sou Ayrton. Faça Y valer zero, que eu já sei que o valor de X será... O ponto marcado será em X. Muito bem. Passe esse cara para cá. Opa, que maravilha. X igual a 5. Ah. X igual a 5. Beleza. Aí. Valeu, professor. Professor, reconstitua tudo lá. Agora, professor, eu quero em cima do eixo Y. Eu quero em cima do eixo Y. Ah, é, né? Então, vamos fazer Y ou valer zero? Como não existe menos zero, o valor de Y é 5. O valor de Y é 5. Pronto. Temos dois pontos? Temos. Então, a gente vai ligar os pontos. Então, vamos ligar os pontos. Tá aí. Ótimo. Com o gráfico em mãos, eu vou fazer a análise da variação do sinal dessa função. Eu vou fazer o estudo. Então, deixa eu pensar um pouquinho. Pera aí. Deixa eu pensar. Ó, à esquerda de 5, o gráfico está acima de x, acima de x, acima do eixo x, acima do eixo x. Estar acima do eixo x significa encontrar y numa região maior que zero. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah! Então eu pego e faço. Aqui, y será positivo, será positivo, será positivo, será positivo, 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 positivo. Ah, rapaz! Eu estou só com uma curiosidade, peraí. Está me ocorrendo aqui agora. O senhor vai escrever o seguinte, para valores à esquerda de 5, para x menor que 5, 4,9, 4,8, 4,7, 4,6, 4,5, 4,4, 4,3, 4,2, 4,1, 4, 3,9, 3,8. O senhor, esse gráfico está me dizendo que o Y será positivo? É, está dizendo que o Y será positivo. Mas, pessoal, Peraí, professor. Quer dizer, então, se eu pegar menos 1, que é um número positivo, ou que é um número negativo, se eu pegar menos 1, que é um número negativo, a imagem vai ser positiva? Vai. Quer ver? Ah, sobe aqui, vai. Menos 1 é negativo. Parta dele. Chegou no gráfico? Agora vira direito. É maior que zero. Professor, confirma lá para mim, que agora eu fiquei curioso. Confirma lá, vai. Me dê a imagem de menos 1. Eu quero a imagem de menos 1. Eu quero a imagem
Eu quero a imagem de menos um. Ah, rapaz, o tal do menos com menos, como o professor Ayrton fala, eu ainda sou muito criança em matemática, cara. Eu tenho muito, muito feijão para comer, cara, para ficar forte, cara. Menos com menos dá mais. Realmente, 6 é positivo. Realmente, o gráfico já estava me dizendo isso. Tá aí, ou aí, tá aluno de aí, aluno de aí, presta atenção. É positivo, não precisa você fazer aquela pataquada. Aquilo ali você está me desrespeitando, a matemática falando para mim, viu? Você está me desrespeitando, cara. Pelo amor de Deus, eu não estou dizendo a você que a imagem de menos um é positivo, você precisou fazer aquilo. É matemática, desculpe, mas é para fazer meu aluno entender. Não, está errado, Ayrton. Mostre para ele que não precisa fazer isso. Para você está errado, você é mais experiente que eles dois. Mas matemática é só para mostrar didaticamente. Não, não importa. Não é para você fazer essa bobagem. Você está me desrespeitando, Ayrton. Eu estou dizendo para você, cara, se o gráfico estiver traçado corretamente, a imagem de menos um, seja lá qual for, eu não quero saber, tenho rabo de quem sabe, mas seja lá qual for, é um número positivo. Aí eu pego e peço desculpa à matemática, né? Mas é tudo para fazer você entender. Ok, joia. Então, ó, para x menor que 5, para valores de x à esquerda de 5, a y será positivo. Ok, joia. Agora, e se eu fizer x, se eu fizer x, se eu fizer y igual a zero, y igual a zero, vamos ver? Passo menos x para cá, então eu fico com x igual a 5. Mas eu já sabia disso aí, até eu já sabia. Então, para x igual a 5, para x igual a 5, o valor de y será nulo. Isso. Agora, e para valores maiores que 5? E para valores maiores que 5? Para valores à direita de 5. Vamos ver então. Para valores à direita de 5. 5,1, 5,2, 5,3, 5,1, negativo. Pega o número 6. Ih, vai dar negativo. Pega o número 7 agora. Ih, vai dar negativo. Então não precisa fazer mais, não. Para qualquer valor à direita de 5, para qualquer valor à direita de 5, a função assumirá valores, y assumirá valores negativos. Foi o que nós fizemos? O que foi que nós fizemos? Nós acabamos de fazer o estudo da variação positivo-negativo, da variação do sinal desta função. Desta função. Desta função. Tá aí. Caraca. Ayrton, fala para mim. Você disse que ia ensinar uma maneira mais rápida. É. Aí agora eu quero que você preste atenção no que eu vou falar para você. Preste atenção no que eu vou falar para você, pelo amor de Deus. Preste atenção. É uma coisa chamada condição necessária e condição suficiente. Só que eu não vou entrar muito em detalhe, porque eu teria que falar de lógica matemática. Eu queria falar de lógica matemática. Uma coisa chamada condicional. Uma operação lógica. Condicional. Apesar de você usar isso todo santo dia. Apesar de você usar isso todo santo dia. Se eu fizer isso, então eu não faço aquilo. Se acontecer isso, então não acontecerá. Se Ayrton não tirar um cochilo depois do almoço, então ele fica com dor de cabeça. Se eu não estudar de maneira disciplinada, então eu nunca aprenderei matemática.
Se eu não respeitar os outros, então eu nunca serei respeitado. Você usa isso direto, cara. Toda vez que eu tomo leite, eu tenho um problema de saúde. E cadê a condicional? Se eu tomar leite, então terei problema. É a mesma coisa de você dizer, toda vez que eu tomo leite, eu tenho um problema. Isso é condicional, você usa isso no seu dia a dia. É algo mais ou menos aqui. Se eu traçar o gráfico, eu consigo fazer análise da variação do sinal. Se eu traço o gráfico, eu consigo fazer análise da variação do sinal. Mas não quer dizer que, para fazer a análise da variação do sinal, eu tenho que necessariamente fazer o gráfico. Não. Eu posso fazer análise sem fazer o gráfico. É isso que eu quero dizer para você. É a tal da condicional. Se você traçou o gráfico, você faz o estudo da variação do sinal. Está aqui. Agora, se você fez o estudo da variação do sinal, não necessariamente você fez o gráfico. Condicional, o dia a dia. O dia a dia. Se você sabe filosofia, então você é uma pessoa inteligente. Agora, se você é inteligente e você sabe filosofia, eu conheço porrilhões de pessoas na vida inteligentes e que não sabem filosofia, infelizmente. Não sabem filosofia, mas são inteligentes. Está vendo que uma coisa não necessariamente implica na outra? Condição necessária e condição suficiente. Eu vou mostrar agora uma maneira de você fazer o estudo da variação do sinal sem precisar traçar o gráfico. Agora que você ligue seu desconfiômetro, que ele esteja bem calibrado. Porque se ele estiver enferrujado, emperrado, você está perdido. Uma coisa é alguém pedir para você construir o gráfico. Aí você, se você não fizer isso aqui, você errou. Você não atendeu o que foi solicitado. Outra coisa distinta é você, alguém pedir para você fazer a análise, o estudo da variação do sinal. Tá bom? Então eu vou fazer essa mesma análise aqui, sem gráfico. Tá joia? Então, ó. Aqui, ó. A mesma função. O que é que você quer? O estudo da variação do sinal? Ó. Oh, meu Deus, coisa fácil. Só trace o eixo X. Só trace o eixo X. Acabou. Muito bem. Que função é essa? Primeiro grau. Crescente ou decrescente? Aí, então, é decrescente. Você está com o dedo em cima. Decrescente. Aí, tu não sabe mais apontar, não, porque às vezes irrita, sabe? Eu sei que você tem boa intenção em lembrar, mas o inferno está cheio de boas intenções. Não precisa ficar me dizendo mais que isso é negativo. Eu já sei que é negativo. Cansa, às vezes cansa, viu aí? Cansa, com todo respeito, mas cansa. Eu já sei que é negativo. Bom, se é negativo, a função é decrescente. Você pega e faz isso. Pronto, tá aí. Tá aí. Agora eu quero saber em que ponto esse cara corta. É simples. Eu quero a raiz. Aí. Acabou. Cristo Rei, acabou. Então vamos ver. Para x à esquerda de 5, à esquerda de 5. Ih, a função assume valores positivos, porque está acima do eixo x. Ah, para x à esquerda de 5, a função é positiva. Para x igual a 5, para x igual a 5, a função é nula. Agora, para x, à direita de 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então, para x, à direita de 5, a imagem é negativa. Aí, eu consegui, sem precisar construir o gráfico completamente, parte dele só. Você entendeu agora?
Eu acho que agora você entendeu essa história da condicional. Se você traçou o gráfico, então você pode fazer análise da variação do sinal. Ah, você fez a análise da variação do sinal, então obrigatoriamente traçou o gráfico. Não, não necessariamente. Lógica matemática. Quem sabe um dia vocês aprendam lógica matemática. É lindo lógica matemática. Se Ayrton, quer ver um erro seu? Se Ayrton não tira um cochilo depois do almoço, ele tem dor de cabeça. Ah, então quer dizer, se ele tem dor de cabeça, que ele não cochilou? Não. Ele está com dor de cabeça porque ele caiu e bateu a cabeça na escada. Ah, é. Pô, eu pensei que fosse. Não! Isso um pouco, Cristo Rei. Se ele não tirar um cochilo depois do almoço, o resto do dia ele terá dor de cabeça. Mas se ele está com dor de cabeça, não necessariamente é porque ele não tirou. Ele pode estar gripado, pode estar, sei lá, resfriado, está com dor de cabeça, ou está doente, ou caiu, se machucou. É isso. Então, é isso que eu falo, condição necessária suficiente. Se eu traço o gráfico, então eu posso com certeza tirar, fazer a análise da variação. Quem fez a análise da variação porque construiu o gráfico? Não, aqui, um exemplo aqui, ó. Tá vendo? É isso. Mais um exemplo. Vamos para mais um exemplo, sem traçar gráfico dessa vez. Sem traçar gráfico dessa vez. Vamos para mais um exemplo. Então vamos ver, vai. Sem traçar o gráfico. Só assim, que é do jeito que de agora em diante eu vou precisar. Tá bom? Eu quero aqui agora, Y igual a, sei lá, Jesus. Menos 5x, menos 5x mais 8. Menos 5x mais 8. Eu quero fazer a análise da variação do sinal. Positivo ou negativo, negativo ou positivo. Positivo ou negativo, não importa. Análise da variação do sinal daquela função. Eu quero fazer a análise da variação do sinal daquela função. Precisa construir o gráfico? Não. Se você quiser, fique à vontade, é bom que você treina. Mas você não precisa construir o gráfico totalmente. Não há necessidade. Então vamos fazer o seguinte. Pô, espera aí. Faça aqui o eixo X. Opa, negativo. Caraca, negativo. Ó, função primeiro grau. Vai cortar o eixo X em algum lugar. Como o coeficiente angular é negativo, deixa eu jogar logo aqui. Ah! Sim! Quem aqui, pô, não sei. Isso aí, fulano, eu não sei. Mas vai cortar naquele ponto. Aí, como é que a gente sabe? Pô, é simples. Tu tá querendo calcular a raiz da função. Tu tá querendo calcular a raiz da função. Então, vem cá e calcula. 8 quintos. Ou 1,6, se você preferir, tá bom? Eu prefiro 8 quintos, mas se você quiser 1,6, dá no mesmo, tá bom? Então, 8 quintos. 8 quintos. Opa, agora é fácil. Agora ficou ridículo. À esquerda de 1,6, 1,5, 1,4, 1,3, 1,2, já sei, a função assume valores positivos. A função assume valores positivos. À direita. À direita de 8 quintos, à direita de 8 quintos, a função assume valores negativos. Já dá para fazer? Tranquilo. Então vamos lá. Para x menor que 8 quintos, a função assume valores positivos. Para valores de x à esquerda de 8 quintos, a função é positiva. Para x igual a 8 quintos, o valor de y é zero. E para valor de x maior que 8 quintos. Ih, cara, ó, maior que 8 quintos, ó. A função vai encontrar y no local onde ele, y, é negativo. Valeu. Olha aqui, eu não construí o gráfico e, no entanto, eu fiz a análise da variação do sinal.
Tá vendo você? Quando vocês dois entraram aqui no curso, Fábio e Sérgio, eu disse para vocês dois. Cadê? Isso. Eu disse para vocês dois. E vocês parece que me ouviram. Foi o que eu fiz no primeiro dia de aula de vocês. No primeiro dia de aula. O primeiro, tá? Primeiro dia de aula. Não sei se ela está gravada. Não sei. Não sei. Eu acho que está. Só não está no YouTube, mas está gravada assim, porque depois a videoaula fica à disposição dos alunos, né, no grupo da Casa da Matemática. Você pode ir lá e verificar isso. Agora, eu não sei quando foi isso, mas também não importa. Eu estou dizendo que eu lembro que eu falei isso. Cheguei e disse: olha, você só vai aprender matemática. Você só vai aprender matemática se você souber na veia. Ali, bote aqui não, porque demora, ó. O deslocamento é maior. Você bota aqui e chega rapidão. Então, injete aqui. É matemática básica. Quinta série, sexta série, sétima série, oitava série. Aí, as aulas de ensino médio, eu virei para vocês e disse: olha, as aulas de ensino médio serão na sexta-feira, mas vocês virão, assistirão na condição de aluno ouvinte, sem compromisso. Sem compromisso. Aluno ouvinte. Então, professor, qual é o livro que eu compro? O livro 1. Não sei se vocês lembram disso, de eu ter falado para vocês. Vocês aí compraram o livro 1. Então, é isso que eu falo. Eu não vou nem reclamar com vocês, porque fui eu que pedi para vocês fazerem isso. Entendeu? Ler o livro do volume 2. Não, não é. Por quê? Porque daqui a pouco a gente vai estar voltando do início o livro 2. E aí você já vai ter terminado o livro 1. Aí você fica insuportável. Aí você fica inalcançável. Inalcançável. Eita, quase não sai. Inatingível, ninguém lhe alcança. Porque, cara, você vai estar vendo pela segunda vez, mas com um detalhezinho. Você já vai estar com a básica 1 na cabeça. Então, cara, você vai. Jesus Cristo. Não sei, falta até palavras para explicar o que é que vai alcançar, o que você vai fazer. Então, reforçando o que eu falei no primeiro dia, só assiste a aula. Eu tenho certeza, descontando uma cocita aqui, descontando um tiquinho ali, no todo, você está entendendo o que eu estou falando. Cara, tá além do que eu acho que é legal. Não é, nem é o suficiente, é mais do que. Passou do suficiente, você já está entendendo. A gente recomeça logo, logo, não sei qual, logo, logo não, né? Vai demorar um pouquinho, é o tempo de você acabar o livro 1. Ou pelo menos chegar em 60% dele. Aí a matemática do ensino médio vai virar literalmente um passeio no parque. Um passeio no parque. Um passeio no clube. Tá bom? Então, tá ligado aí. Depois aí, lá na frente, compra o livro 2. Por enquanto, é fazer o que fez. O livro 1, e ó, fazia as questões do dever de casa, o saneamento básico, a estrutura, a fundação, o vergalhão, abrigo, o concreto lá da fundação. É o que vocês estão fazendo. Ah, sim. O que é que a gente vai fazer agora? Deixa eu ver quantos minutos eu tenho de aula. Ah, sim, dá tempo, dá tempo, dá tempo. O que é que a gente vai fazer agora? Presta atenção, que coisa bonita. Eu vou pegar tudo que eu expliquei para vocês agora. E nessa parte restante da aula, nessa parte restante da aula, a gente vai aplicar tudo isso que a gente acabou de ver. Tudo. A gente vai fazer uma aplicação a um tipo de problema. A gente vai aplicar essa teoria em um tipo de problema que pode acontecer em outras ciências fora da matemática. E essa outra ciência vai pedir ajuda à matemática.
Interessante. Eu acho que você, enquanto eu estou apagando o quadro e aproveitando para tampar o pincel, porque eu deixei aberto, daqui a pouco ressecou. E aí eu fico numa situação delicada. Enquanto eu estou apagando o quadro, deixa eu falar uma coisa para você que talvez você nunca tenha percebido. É interessante o que eu vou falar para você em relação à matemática. É muito interessante. Muito, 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 muito interessante. Você já observou quando você vai fazer a prova do Enem? Vamos começar pelo Enem. Vai fazer a prova do Enem. Lá no Enem você tem linguagem e seus códigos. Não sei se é isso, Sérgio. Fez Enem há pouco tempo, Sérgio? Sérgio? Sérgio, me ouve, não? Não, acho que o Sérgio não me ouve, não. Não está me ouvindo, não. Fábio está aí, não? Sérgio, está me ouvindo, Sérgio? Sim, professor. Estou aqui, Tá. professor. Ah, sim, acho que o áudio de Sérgio deve ter caído. O áudio de Sérgio deve ter caído. Eu estou falando Sérgio porque parece que ele fez Enem há pouco tempo. Mas quando você vai lá para o Enem, você tem, Fábio, você tem. As disciplinas separadas. Você tem linguagem e seus códigos, parece que é isso. Você tem provas de ciências da natureza. É isso mesmo, ciências da natureza. Beleza. Isso, que é, não é isso mesmo? Física, biologia, química. Você tem ciência, a prova só de ciências humanas. Me corrija se eu estiver errado. Ciências humanas, que é história, geografia, sociologia, tá certo? Eu não sei se o nome, o que eu quero que você me ajude é se o nome é esse. Eu não sei se o nome é esse. Linguagem e seus códigos. É a prova de língua portuguesa, de interpretação de texto. Não sei se a palavra é isso. Mas não importa. Português, ciências da natureza, biologia, física e química, história, geografia, sociologia. E você tem uma que ela é metida besta. Ela é metida besta. Ela olha você assim, ó, de cima para baixo. Sabe quem é? Sozinha, sem se misturar com ninguém? Quem é? Matemática. Isso. Caramba. É como se ela dissesse assim, ó, ei, ah, ei, vocês aí. Eu não dependo de vocês. Vocês é que dependem de mim. Ó, dona física, apesar de ter muita coisa aí em você, muita teoria que não necessariamente precisa descrever matemática, mas a quase totalidade de você precisa de mim. Mesma coisa para você, viu, química? Mesma coisa para você, viu, astrofísica? Ô, geofísico? Não sai, não. Você está saindo fininho. Pode voltar, geofísico. Você precisa de mim. Então, matemática, cara, incrível, velho. Matemática é uma ciência isolada das outras. Tem uma coisa curiosa, Sérgio. Tem uma coisa curiosa, Fábio. Tem um livro, não recomendo agora a leitura dele, não. Depois que você já tiver fé em matemática, você lê. É a História da Matemática. História da Matemática. De um historiador já falecido chamado Karl Boyer. Karl Boyer. É um livro muito bom, mas é uma leitura pesada. Eu não recomendo. Karl Boyer. O livro é História da Matemática. Tem outros livros da história da matemática mais leves. Você não precisa tanto de matemática. Tá bom? Um desses exemplos, uma leitura gostosíssima. Se quiser comprar, compre ontem. Compre ontem, quinta-feira. É O Último Teorema de Fermat. É um livro pequenininho. Fala sobre a história do último teorema de Fermat. É o tipo de leitura que você começa a ler e não quer parar. E, cara, é muito gostoso a leitura. É o tipo de livro que você lê e as pessoas chamam você para você. Ó, você vem comer. Vem. Não, não, não. É muito gostoso. E não precisa de matemática. É O Último Teorema de Fermat. O Último Teorema de Fermat. Vale a pena a leitura. Estou dizendo a você. E você não precisa muito de mal. O que você precisa é. Você já conhece. Esse cara aqui não, esse cara aqui, o livro desse cara, ele é pesado, você precisa de muita matemática. Agora é um excelente livro.
Eu tenho ele aqui, é excelente livro. A primeira vez que eu li esse livro, eu não entendi bulhufas. Eu não entendi bulhufas. Depois de vários anos, quando eu fui ler de novo, aí já entendi alguma coisa. Aí já li a terceira vez, por mais da metade, já entendi do livro. E nesse livro, presta atenção, interessante o que eu vou contar para vocês, vale a pena. É muito bonito o que eu vou contar para vocês. E vai deixar vocês intrigados ou intrigadas se tiver alguma garota me assistindo agora. O prefácio desse livro foi escrito por eu não sei o que aquele cara era. Isaac Asimov. Isaac com dois A. Isaac Asimov. Foi um dos homens mais inteligentes que eu já vi na minha vida, foi aquele cara. Ele parece que era bioquímico. Parece que a formação dele era bioquímica na faculdade. Mas eu tenho desse cara, eu tenho aqui desse cara, eu tenho livros de histórias de ficção científica, tipo assim, você fazia um filme Hollywood com o livro do cara. Eu tenho um livro desse cara que fala de matemática. Eu tenho Cronologia da História das Invenções. É um livro de história. O cara escreveu um livro de história. E eu tenho um livro dele onde ele descreve o corpo humano, o cérebro, em detalhes, o cérebro, o funcionamento do cérebro. Então, Cristo, Deus, por que o senhor faz isso? Dá tanto para alguns e tão pouco para outros. Cara, o cara era um gênio, Isaac Asimov. Ele conheceu o Cowboy e fez o prefácio do livro. Né? Esse prefácio ele é muito bonito, cara. E ele fala algo mais ou menos assim para você. Presta atenção que é assustador o que esse cara fala. Só podia vir de uma pessoa com a inteligência acima da média. Ele diz o seguinte, olha... Todas as ciências, todas elas, ele passa o rodo, todas elas, todas, com exceção de uma, você já sabe quem é, viu? Você já sabe quem é, mas todas elas são feitas de correção e ampliação, correção e ampliação. Aí, o que é correção e ampliação? Você percebe que algo está errado, errou, corrige. Isso é ciência. Ciência é isso. E você constata que aquilo ali estava errado, que você escreveu, um teorema que escreveu, uma hipótese, uma tese, não deu certo, apaga e você corrige. E aí você amplia seu conhecimento. Aí ele dá vários exemplos, por exemplo, a física. Ele dá exemplo da física. Aristóteles, o cara lá, professor de Alexandre, aluno de Platão. Pô, o cara falou coisas de física que depois se verificaram que estavam completamente erradas. Apesar dele ter dito coisas sobre ética, isso 300 anos antes de Cristo, mais ou menos por aí, 300 anos antes de Cristo, o que o cara falou de ética, até hoje ainda é estudado, Jesus. Ele é considerado, junto com Emmanuel Kant, os dois maiores expoentes do estudo da ética na filosofia. Aristóteles falou, mas o que ele falou de física? Se mostrou. Ele falou sobre queda dos corpos. O que ele falou sobre queda dos corpos, Galileu Galilei, provou que ele estava completamente errado. Então, Galileu Galileu corrigiu Aristóteles, fez a correção, ampliou. Isaac Newton, quando criou a mecânica newtoniana, quando chegou lá no finalzinho do século XIX, início do século XX, Albert Einstein corrigiu, fez uma correção na teoria da mecânica newtoniana. E aí criou a teoria da relatividade. Então, ciência é isso, ciência é isso. Você vai falando, percebe que está errado e vai corrigindo. Ciência não tem dogma. Quem tem dogma é religião. Religião é que tem dogma. Mas ciência está constantemente mudando, constantemente mudando. Isso é típico da ciência. Ela vai admitindo que tem erros e vai se corrigindo. A religião não pode fazer isso. Ela não pode. Todo dia é uma coisa diferente. Horrível isso. Horrível. Então, religião é religião, ciência é ciência, cara. Cada um seu quadrado. Eu também não gostaria de ter uma religião que ficasse todo dia mudando
um mandamento, uma lei. Não, pô, são chamados dogmas, aquilo ali acabou. Se está certo, se está errado, não estou nem aí, cara. Eu gosto daquela religião e pratico aquela religião. Então, cada um no seu quadrado. Ciência, não, você vai corrigindo, corrigindo, corrigindo. Olha, tem falhas, a gente falhou, vamos refazer o estudo aí, cara. O ovo que você come no café da manhã, durante o século XX, ele foi condenado e reabilitado 6 vezes. Atualmente, em 2024, todo mundo manda que você come ovo. Se você gosta de ovo, coma bastante. Porque possa ser que semana que vem, cara, semana que vem, possa ser que surja um novo estudo que condene o ovo. Aí um médico vai dizer, coma um ovo por semana. É, e olhe lá, por mim você comia de 15 em 15. Aí lá vai o seu ovo embora. Aí depois, daqui a 5 anos, não, está liberado geral. Porque na realidade nós fizemos um estudo e se verificou que tinha uma falha. Opa, está liberado, vou comer ovo. Até agora parece que o ovo faz bem à saúde. Você pode comer ovos todos os dias, tá bom? Ciência é isso, isso é que é ciência. O grande barato dela é isso. Ao contrário da religião, que o grande barato da religião é lhe dar segurança. Porra, não vou criticar nenhum nem outro, eu preciso de ciência, eu adoro ciência. Se não fosse por causa da ciência, eu não iria arrancar um dente. Ou pelo menos eu pensaria duas vezes, eu iria arrancar na base do alicate, sem anestesia. Então eu adoro ciência. Quando eu pego uma infecção, é a ciência que me dá um antibiótico. Ao contrário do que algumas pessoas falam, é a ciência que me dá a vacina para que eu não morra de determinado doença. Então, eu adoro ciência. Que maravilha arrancar um dente, o cara dá uma picadinha, você arranca o dente, você não sente nada. É como era antigamente, já pensou? Então, eu adoro ciência. Mas ela tem, ela não procura a verdade, como as pessoas acham que ciência procura a verdade. Deixa ele babar aqui. Ciência procura os fatos e não a verdade. É diferente. Matemática, não. Por que motivos? Ninguém sabe. Aí pergunte a Papai do Céu, se você pudesse comunicar com ele. Matemática é diferente de qualquer outra ciência. Se nas outras ciências você tem correção e ampliação, na matemática você só tem ampliação. Quando você fala alguma coisa em matemática, aquilo é verdade para a eternidade, velho. Aquilo é verdade para a eternidade. Quando você enuncia um teorema da matemática, cara, aquilo ali nunca será alterado. Exemplo, em um plano, a soma dos ângulos internos de qualquer triângulo vale 180 graus. Isso é sempre verdade. Não tem como você alterar. Quando uma coisa é dita em matemática, já era, compadre. Você não altera mais. O que você faz é ampliar, viu, Fábio, Sérgio? Você faz é ampliar. Ampliar. Quando Cláudio Ptolomeu, século II, parece, século III, depois de Cristo, fundou o que você conhece hoje como trigonometria, seno, cosseno, tangente, secante, cossecante, cotangente, e depois veio a escuridão da intelectual, né, conhecimento da Idade Média, os árabes, os seguidores de Alá, eles pegaram a trigonometria de Cláudio Ptolomeu e aperfeiçoaram, não corrigiram, eles ampliaram. Então, a trigonometria que você estuda hoje, tem no meu livro 2, tá, que eu aprendi do lado do livro do Major, a trigonometria que a humanidade estudou de 2024, é aquela trigonometria feita por Cláudio Ptolomeu e ampliada pelos árabes. Então, em matemática, você não tem correção, você só tem ampliação. Por quê? Você sabe por quê. Nenhum ser humano sabe por quê. A matemática não tem correção. A matemática só tem ampliação. É por isso que alguns filósofos, físicos e matemáticos, eles acreditam, não são todos não, eles acreditam que a matemática não é uma construção humana. Aí abre-se discussão. Eles acreditam que a matemática é transcendental. Transcendental. O raciocínio matemático já existia. As verdades matemáticas, verdades matemáticas, já existiam antes do aparecimento no universo do homem. E depois que esse planeta se acabar,
e ele vai se acabar por causa da inflação solar, as verdades matemáticas continuarão existindo. Então, se não tivesse sido Pitágoras a enunciar o Teorema de Pitágoras, esses estudiosos dizem que alguém lá na frente terminaria enunciando ou descobrindo. Descobrir é diferente de inventar. Inventar é uma coisa, não existe, você cria. Descobrir é que já existia, você apenas destampou. Então, as pessoas acham que matemática, as verdades matemáticas, as verdades... Ela quer entrar, Gabi. Acho que ela quer entrar. Vai, entra aí, vá. Pronto. As verdades matemáticas, elas mas estão escondidas aí. Mas aí abre-se discussão. Tem gente que acha que não, que a matemática é a construção humana. Mas se for, é a única coisa onde tem verdade nessa atividade humana é a matemática. Então, a matemática, caramba, é incrível isso da matemática. Se você não sabia, fique sabendo dessa historinha. Fique sabendo dessa historinha, ok? Bom, nessa parte restante, eu vou justamente aqui agora mostrar uma dependência das outras ciências em relação à matemática. Eu vou mostrar para você uma dependência das outras ciências. O cara está construindo lá, sei lá, oh, meu Deus, projetando um avião, projetando um foguete, ou então como a professora Suzana Herculano, a neurocientista brasileira que cansou de trabalhar no Brasil e foi trabalhar nos Estados Unidos porque lá as condições são melhores. Neurocientista mundialmente respeitada. Quem é que perde? Ela ou o Brasil? Quem é que ganha? Ela saiu do Brasil, ela é professora da UFRJ, saiu, está morando agora nos Estados Unidos, ela. Como a professora Suzana Herculano, que para provar, neurocientista, ela provar que o ser humano não tem 100 bilhões de neurônios, como todos os livros de medicina estão lá, 100 bilhões. Ela provou usando matemática, o modelo matemático, que o ser humano, na realidade, tem 86 bilhões de neurônios, e não 100 bilhões. Todos esses livros estavam errados. Aí, de novo, a matemática vai e corrige. A professora Suzana Herculano. É só digitar no Google. Você vai ver, é professora Suzana Herculano, H-E-R. Professora Suzana Herculano. É uma neurocientista brasileira. Precisou de modelo matemático. Então, você tem porrilhões e porrilhões de ciências que precisam da matemática, tá bom? Então, eu vou criar agora uma situação. Imagine que você tenha um técnico na área profissional, técnico da área de ciências exatas, que caiu em um problema e precisa da ajuda da matemática. Tá bom? Essa é a situação que eu quero passar para você. Isso chama-se inequação produto do primeiro grau. Inequação produto do primeiro grau. Então, a brincadeira é a seguinte. Ó, preste atenção. A brincadeira aqui, então, é a seguinte. O cara está lá no laboratório dele. Se não for no laboratório, é na prancheta de estudo dele, lá, projetando alguma coisa. Exemplo bem bobo, é claro, né? E aí ele se depara com essa situação. Um determinado problema lá na construção do que ele está fazendo, no estudo do que ele está fazendo, na observação que ele está fazendo, ele caiu em uma equação desse tipo. A expressão x mais 5 multiplicada pela expressão menos x mais 12 tem que dar um número negativo. Imagine essa situação, tá bom? Isso aqui é muito bobo, né? Mas pegue uma coisa mais difícil, ativo. Imagine essa situação, tá bom? Isso aqui é muito bobo, né? Mas pegue uma coisa mais difícil, você veria o técnico saindo, se levantando, indo lá para a sala do matemático. Cara, me ajuda aqui, pelo amor de Deus, que travou. Aí o matemático vai e resolve o problema dele. É mais ou menos assim, ó. Ih, cara, a gente não sabe resolver isso. Ih, cara. Ei, pede ajuda à matemática, rapaz. Vai lá, pede ajuda a ela, ela vai lhe ajudar. Então, eu quero saber o seguinte. Quais são os valores de X para que eu termine meu projeto científico? E se eu substituir aqui, e eu substituir aqui, e multiplique depois os cálculos feitos,
deu um número negativo, deu um número menor que zero. Caraca! E aí, você acha que a gente vai ficar fazendo o quê aqui? O que é que você acha que a gente vai ficar fazendo aqui? Será que dá para a gente ficar chutando? Vamos chutar? Vamos chutar. E eu vou chutar. Que nada, cara. Eu vou contratar, pagar um matemático? Nada. Não. Economizar. Vamos ficar chutando. A gente fica chutando aqui. Só tem infinitos valores para chutar. Só, pô. É rapidão. Vamos fazer x igual a 8? Testa aí, cara. Vai pagar um profissional para fazer essa bobagem? Economia de custos, rapaz. Não, pelo amor de Deus. Que é isso? Em nome de Jesus. Você acha que dinheiro dá no pé? Tem assim uma árvore de dinheiro? Não. Então bota x igual a 8, velho. Oh, que babaquice. Ora, bote aqui, velho. 8. Menos 8. Isso. 8 mais 5, 13. Menos 8 mais 12, 4. Ah, claro. Pelo amor de Deus, cara. Aí, ó. Tá vendo aí, ó? Ó, ó. Olha aí, ó. A bobagem, a pedrada que eu acabei de largar. Eu estou dizendo que 52 é um número menor que zero. Eu estou dizendo que 52 é negativo. Ih, velho. Não deu certo, não. Pô, não deu, não, velho. Não deu, não. Ih, deu merda. Azedou. Xiii, cara, não deu. Vamos testar outro. Rapaz, vamos fazer o seguinte: vamos chamar o matemático, não é melhor? A gente tem o matemático, ele resolve isso pra gente, velho. Pô, você fica perdendo tempo aí, cara. Pô, pelo amor de Deus, o cara estudou a vida toda, ele sabe resolver isso, velho. Porra, velho. Pelo amor de Deus. É isso. A gente vai ficar testando, pede ao matemático, ele vai e usa a ideia de função do primeiro grau. Ideia de quê aí? Função de primeiro grau. Eu não estou vendo função de primeiro grau nenhuma ali. Você não está, mas o matemático vai e enxerga. Tá bom. Tá. Chama o matemático então, vá. Ah, tá bom. Você me convenceu. Chama o cara. Lá vou eu pagar o cara. Aí o cara chega aí. Vamos lá. Vamos fazer o seguinte. Vamos chamar essa expressão de f de x. Olha a ideia do matemático. Tadá! Onde tem x mais 5, um binômio do primeiro grau. Isso é um binômio do primeiro grau. O matemático chega e diz: olha, isso aqui para facilitar o meu trabalho, eu vou chamar isso de f de x. Caraca! Começou o show do cara lá, viu? Não é meu, não, que eu não tenho competência para isso, não. Estou dizendo. Dos caras, viu? Não inventei nada disso, não. Quando eu cheguei nesse planeta, essa técnica já tinha sido inventada. Eu só estou passando para você, cara. Viu? Começou o show dos caras. Começou já. Não pega o show, não. Pega a pipoca aí e começa a se deliciar com o show dos caras. Tá vendo essa expressão aqui? É ele que está dizendo, sou eu, não, viu, Fábio Sérgio? Vamos chamar isso aqui de g de x. Muito bem. Ô, matemático, só uma curiosidade, eu não quero interromper seu trabalho, não, mas por que você está fazendo isso? Ué, é muito simples. Não tem que ser negativo? Tem. Que operação é essa? Vezes. Ah, sim. Vezes não tem joguinho de sinal? Menos multiplicado por menos, menos multiplicado por mais, mais multiplicado por menos e mais multiplicado. Não. Tem. Então é simples. Para que duas coisas sejam negativas, o sinal tem que ser contrário. Um é negativo e outro positivo. Menos vezes mais vai dar menor que zero. Ou então mais vezes menos também vai dar menor que zero. Então é simples. Eu vou fazer o estudo da variação do sinal dessa função. Eu vou fazer o estudo da variação do sinal dessa função. E vou ver depois onde é que elas têm sinais contrários. Um positivo e outro negativo. Quando multiplicado é negativo. Aí você fica assim. Pô, pelo amor de Deus. Por que que Papai do Céu não me deu essa inteligência? É isso. Porra, tá óbvio que o cara tá pensando. Tá óbvio, cara. É óbvio que você tá certo, ô matemático. É realmente
É óbvio, é claro, transparente, cristalino que você está falando. Vamos fazer o estudo da variação do sinal. E depois fazer menos com mais e mais com menos, eu descubro a solução do problema lá daquele cara. Eu acho isso particularmente muito bonito. É sério. Eu, particularmente, eu acho muito bonito esse tipo de raciocínio. Eu sou fã desses caras. Fã. Eu precisaria de 500 anos de vida para chegar a 0,5% da inteligência. 0,5%. 0,5%. Eu precisaria de 500 anos de vida para chegar a 0,5% desses caras. Para chegar a 1%, eu precisaria de 1.000 anos de vida. Os caras são muito inteligentes. Os caras são geniais, velho. Então, vamos lá. Então, vamos fazer o estudo da variação do sinal. Pronto. Aí você vem aqui de maneira bonita e elegante, igual a você, e faz isso. Ó. Opa! Função crescente, porque o A, o coeficiente angular, é positivo. Bingo! Aí já ensinou isso. Aí já ensinou isso. Aí já ensinou isso. Aí já ensinou isso. Aí já ensinou. Você que não prestou atenção, mas ele já ensinou isso. Bom. À direita de menos 5, a função assume valores positivos. Menos 5, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3. À esquerda de menos 5. Caraca. Vamos para cá agora. Ih, cara, ó. O coeficiente angular é negativo. É. Então, a função é decrescente. Ó. Vamos ver em que ponto é que ela zera. Vamos lá, então. Menos x mais 12. X igual a 12. E, então, vamos lá. Ó, função decrescente. Isso. Cortando aonde? Cortando no ponto 12. Opa, já sei. Acima de x, a função assume valores positivos. E à direita de x, 13, 14, 15, 13, 14, 15, 16, 17, assume valores negativos. Isso. Vamos agora para uma das invenções mais geniais da história. Como toda invenção genial, ninguém sabe quem foi que inventou. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Aliás, as maiores invenções da história da humanidade, ninguém sabe quem foi que inventou. Uma das maiores, se não for a maior, é a invenção da escrita. Sabe-se o povo, os fenícios, onde hoje é o Líbano, os fenícios, eles inventaram a escrita. Quem foi o cara? Não se sabe, nunca a gente vai saber. Mas a humanidade toda deve a esse cara a invenção da escrita. Eles fizeram isso por uma questão de comércio. Eles eram excelentes, eram os maiores comerciantes do Mediterrâneo na época deles. O sistema de numeração indo-arábico, eles que você usa, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, foram os indianos lá no século 7 depois de Cristo que inventou. Quem? Não se sabe. A roda, quem foi que inventou a roda? A roda, a invenção da roda. Onde hoje é o Iraque, lá na Mesopotâmia, que ele tinha sido os sumérios, 2.500, 3.000, pouco mais isso, antes de Cristo. Ninguém sabe quem foi. Então, as maiores invenções da história da humanidade que você usa e nem se... Nem agradece. Olha, vocês aí atrás, olha, muito obrigado por terem feito isso. Estou aproveitando o que vocês utilizaram. Aqui é uma delas. Genial aquilo dali. Ó. As informações para eu resolver o problema, lembra de eu resolver o problema daquele técnico? Todas elas estão aqui, só que elas estão dispersas. Uma está ali, a outra está lá embaixo, a outra está lá fora. Ih, pega aquela ali que saiu. Ih, desce essa daqui. Está todo mundo disperso. Os caras chegaram, olha, vamos resumir isso em um lugar só. E aí a procura visual... Aqui não, aqui está confuso. Positivo, positivo, negativo, positivo, positivo. Ih, está confuso. Espera aí, vamos arrumar então isso aqui. Pô, vamos arrumar isso aqui. Genial. Tabela de sinais. Tabela de sinais. Ok.
Quem que eu vou colocar aqui? Esta expressão, x mais 5. Quem que eu vou colocar aqui? Menos x mais 12. E aqui, quem que você vai colocar? Bom, aqui eu vou colocar x mais 5 vezes menos x mais 12, ou seja, o produto. Uma coisa genial, cara. Quantas raízes eu tenho? Professor, o senhor tem duas raízes e distintas. Distintas. Menos 5 e 12. Menos 5 e 12. Então, já que eu tenho duas raízes, coloque duas colunas aqui. Se eu tivesse três raízes distintas, eu colocaria três colunas. Se eu tivesse quatro raízes distintas, eu colocaria quatro colunas. Como eu tenho duas raízes, menos 5 e 12, eu chego lá e boto. E coloco em ordem crescente, do menor para o maior. Vocês estão prestes a enxergar uma das maiores invenções da matemática, dos matemáticos. Está vendo essas informações, todas elas dispersas? Eu vou concentrar tudo em um local só. Eu quero que você olhe aqui agora essa expressão x mais 5. Se você tiver aquela caneta, uma caneta que você vai apertando, é verde, azul, verde, vermelho, verde, azul, preto e vermelho, verde, azul, preto e vermelho. Ela é a melhor caneta para você estudar matemática. Então lá vou eu aqui. Quem é a raiz dessa função? Professor, a raiz dessa função é menos 5. Aí você pega a caneta vermelha e põe aqui. A raiz dessa função é menos 5. Aqui. Ela está pousada aqui. Aí você olha para o gráfico dessa função. Olha o que o gráfico vai conversar com você. Pode falar, estou lhe ouvindo. Estou lhe ouvindo. Só que você vai ouvir com os olhos. Você vai ouvir com os olhos. Aí o gráfico diz, olha, está vendo essa expressão aqui? À esquerda de menos 5, aí mostra lá para os seus alunos seu braço direito. À esquerda de menos 5, esta expressão aqui assume valores negativos. À esquerda de menos 5. Menos 6, menos 7, menos 8, menos 9, menos 10, menos 11, menos 12, menos 13, menos 14. Quando substituir aqui, assumirá valores negativos. Então, ensina para eles aí fazer isso aqui. Pronto, aí. Aí eu fiz. À direita de menos 5, para lá, tá vendo? Eu estou indo lá para a zona norte, lá, tá vendo? Aqui é para o Midway, lá é para a zona norte. O gráfico está falando para mim. O valor é positivo. Aí você chega aqui à direita, é positivo. Aí, ó. Coisa bonita. Agora vamos para essa expressão daqui. Menos x mais 12. Quem é a raiz dela, professor, é 12. Põe o lápis vermelho aqui. Lápis vermelho. Ela é sério, não estou brincando não, pô. É lápis vermelho. Se não tiver, compra um lápis vermelho. Ou então pega aí da criança um lápis de cor vermelho, uma caneta vermelha. Aqui, vai. Cadê a variação do sinal? Aqui. Aqui, achei, achei. À esquerda de 12, 11, 10, 9, 8, o valor assumido pela função é positivo. À esquerda de 12, o valor assumido pela função é positivo. E à direita de 12, 13, 14, 15, 16, os valores assumidos por y serão negativos. À direita de 12, isso. Pronto, tá ali. Caramba, velho. Reuni tudo em um local só. Como isso aqui é multiplicação, eu vou fazer a regrinha de sinal. Como isso aqui é multiplicação, eu vou fazer a regrinha de sinal. Mais com menos, menos com mais. Menos com menos, mais com mais. Claro, porque é vezes, aliás, eu só posso fazer isso em multiplicação e divisão. Não é isso? Só posso fazer em multiplicação e divisão, somente. Tem gente que fica fazendo essas coisas em outro lugar. Tem gente que fica umas bobagens que não tem tamanho. Tem gente que fica fazendo mais com menos aqui. Isso chega a doer na alma da gente, cara. Ai, minha matemática básica. Ô, Jesus Cristo. Mais com menos, dá menos. A diferença de 8 para 5, dá 3. Tá bom, vamos interpretar. Eu estava lhe devendo R$ 5, eu paguei 8, ainda estou devendo 3, né? Me explica essa surra aí agora. Quer dizer, que eu estava lhe devendo R$ 5. Você não tem vergonha, não, rapaz? Ele estava lhe devendo R$ 5.
aí eu pago 8. Aí você vem para mim com essa cara lavada e diz que eu ainda estou devendo 3? Tá vendo? Como faz falta a matemática básica? O que eu fiz aqui foi imensa bobagem. Por quê? Porque eu apliquei a regra certa, na hora, no local, errado. Como faz falta Gugu Dadá na matemática? Como faz falta? Então, como aqui é vezes, então eu vou fazer mais com menos. Então, lá vou eu. À esquerda de menos 5. Menos 6, menos 7, menos 8, menos 9. Esta função, ela assume valores negativos, essa aqui assume valores positivos. Essa assume valores negativos, essa assume valores positivos. Então, eu vou ter um valor negativo multiplicado por um valor positivo. Eu vou ter um valor negativo multiplicado por um valor positivo. Menos com mais dá menos. Está aí. E aqui eu boto menos 5. Agora eu quero a variação entre menos 5 e 12. Aqui eu não enxergo zorra nenhuma. Cadê menos 5? Ih, cara, tá confuso. Pô, mas aqui não, olha que maravilha, cara. Entre menos 5 e 12, as duas são positivas. Aqui eu até consigo enxergar, mas com muito trabalho. Mas aqui tá tudo resumido. Entre menos 5 e 12, menos 5, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11,9. Ambas são positivas. Essa expressão e essa. Mais multiplicado com mais dá mais. Agora, à direita de 12, essa daqui, ela assume valores positivos, mas essa daqui assume valores negativos. Como eu estou multiplicando mais com menos. Que número é esse? Ah, número 12. Tá, o que é que você quer mesmo? Eu já tinha até esquecido. Ah, você quer saber quando é que o produto vai dar menor que zero? Ah, então já está aqui na frente da gente já. Ó. É menor, né? Não é menor ou igual, não. Porque se for menor ou igual, viu, fulano? Eu tenho que botar a bola cheia. Tá bom? Mas como é só menor, então é bola vazia. Bola vazia. Isso, bola vazia. O menos 5 não entra. Bom, ó. Ah, caraca. Então eu escrevo que x tem que obrigatoriamente ser menor que menos 5. Mas tem outra possibilidade? Tem, sim. Ou, ó, aqui a outra possibilidade. Professor, é o senhor ir do 12 para a direita, ó. 12, 12,1, 12,2, 12,3, 12,4, 12,5. Então a x é maior que 12. Pronto. Está resolvido, o matemático foi resolver o problema lá daquele técnico que não estava conseguindo resolver o problema. Qualquer valor à esquerda de menos 5 ou qualquer valor maior que 12 vai fazer com que essa expressão aqui dê negativo. Pode ir sem susto. Se você pegar qualquer número entre menos 5 e 12, não vá não, que você vai quebrar a sua cara. Vai dar positivo. E o problema lá do técnico, lá do engenheiro, era que desse positivo. Não vá, não. Estou dizendo você, não vá, não. Não vá, não, que é fria. É fria. É fria. Ou é menor que menos 5, ou é maior que 12. Inclusive 12, que é positivo. Interessante. Inclusive 12, que é positivo. Quer ver? Vamos pegar o número 20. Quer ver? O 20 é positivo. Quer ver? O 20 está aqui. Ó. Você quer ver? Quer que vai dar? Bote 20 aqui, vai. Bote 20, segue, segue. Bote 20. 20 mais 5. 25. Bote 20 aqui, vira menos 20. Menos 20. Menos 20 mais 12. Menos 20 mais 12. Vai dar menos 8. Aí, ó. O que é que vai dar? Ó, olha aqui você. Mais com menos dá menos. 25 vezes 8. Resposta é menos 200. E menos 200 é um número menor que zero. Então, se eu pego, por exemplo, x igual a 20, vai dar negativo. Você já sabia. Porque 20 é maior que 12 aí. Eu já sabia disso. Não, foi só para mostrar a eles. Foi só para mostrar a eles só. Muito bem. Muito bem.
Ok aí, Fábio, ok aí, Sérgio. A gente ainda tem mais uma aula de função de primeiro grau e a gente encerra. Tá joia? Ok, professor. Ok, um abraço. Bom final de semana para vocês dois. Você do YouTube aí também. Um abraço para todos.